Vai pro céu, a gente, porque índio pro céu gosta demais assim, né? Sim, vai, não tem penas, não vai não, a gente não vai mais não. Se tem penas de urucu, aí a gente viaja e vai pro céu, né? Pra conversar com os parentes, nação de parente, né? E fala com o parente, índio pro céu, né? Ele vai assim, né? Como é que ele quer ir? Puro. Outra? Nessa área aqui, mora duas nações do índio. Tem o Guajá, tem o índio Guajajara, mansa, nessa área. E nem nós não mexemos com eles, nem eles também não mexem com a gente aqui. Faz até que nós moramos aqui, mas o Guajá nunca matou nós. Nós também nós nunca matamos eles também. Eles são protetor, eles não derrubam a árvore. O mel, quando eles tiram,
Eles não vão derrubar o mel, não. Eles furam no meio do pau, no meio, para eles poderem tirar o mel. Quase todo ano de nozeira aí, pô. Desde que nós vimos aqui, nós estamos bem quase 6 anos aqui já. E toda vez gostar vem pegar um cacho de najá aqui no Brasil. O meu tio Chicão mesmo, ele falou, ia pegando na mão de uma guajá aqui, na região aqui. Quando ele foi tentar pegar na mão dela, eles correram tudo. Foi assim, estava outro boiando para nós. O pau caiu assim, estava assim na ponta, no pé do pau. Com a flecha aqui assim, na perna, me segurando aqui. Olhando para mim, com o olho aceso assim para mim. Goiou assim, porque eu cheguei perto dele também. Eu falei para ele. Minha língua, você não coema. Você não coema não, mãe. Aí o foi espantar ele. O outro que estava trepado lá, se cortando, derrubou o machado, caiu de lá mesmo também, no chão. Não ficou quieto no chão não, correu logo também. O outro que estava debaixo, tudo correndo, tudo. Nós achamos que tem mais coisa dele, casco de sapucaí, era 8 cascos de sapucaí, parece que era 8 pessoas. Tem 8 cascos de sapucaí, e a gente está o mel. Tudo cheio de mel. Porque a gente tem um cabacinho aqui, um cabaço de coisa, de sapucaí, aí ele faz um cabaço para ele. Carrega água. Essa caixa aqui que ele estava bebendo. Ali, pegando água para levar para beber no verão. Quando eu tô aqui. Essa questão da presença dos Auá ao longo de várias terras indígenas, e não apenas, digamos assim, aqueles que já estão em uma situação de contato recente na terra indígena Auá, é confirmada pela FUNAI também. Essa população é composta de vários membros remanescentes de conflitos, né, de massacres, e que foram, então, se juntando a outros e foram formando a população que é conhecida hoje como Auá Guajá. Era irmão dele, morreu tudo. Aí cachorro cheirando atrás de nós. Aí nós correu muito, não pega cachorro não. Aí o tá espoiado pra ali. O outro correu 3 e ia pra cá. Mais 4 pra ali, mais 3 pra cá. O outro ficou no meio com dito. A velha pegou o cachorro. Aí madeireira cortou o pescoço do outro. Esse aí correu pra esse barulho, tratou, eu... Meu pai correu pra cá, atrás, outro pra frente. O contato desse povo começou na década de 70, por conta da ocupação do território. Muita violência foi cometida, como envenenamento de vários grupos, perseguição com cachorros e tiros atrás de vários grupos. E a disseminação de doenças como a gripe e o sarampo. A partir de 1985, você tem uma invasão daquela região, em consequência da implantação do programa de Carajá, portanto, das usinas siderúrgicas, com utilização de carvão vegetal e, contemporaneamente, o inchaço desta região por parte de indústrias madeireiras. E no giro de dois anos, né, de 85, vamos dizer, 87, Camarate passou de duas serrarias até 30, 35 serrarias.
peida por aí. É como se fosse um pedaço de um braço meu, um pedaço de carne desligado. A gente enfraquece sobre isso. É muito triste. A gente está rodeado de poceiro, de madeireiro. Nossos brejos secando, né? As caças sumindo. Isso faz parte da nossa vida. Se nós não tiver isso, nós não temos saúde, nós não temos vida. Quando se pensou em abastecer as indústrias siderúrgicas dentro do programa Grande Carajás com carvão vegetal, a ideia era que havia muita mata, muita floresta a ser devastada, etc. E que a floresta iria ser devastada indisciplinadamente, né, como foi e como está sendo até agora, e que depois o governo iria pagar para poder reflorestar e cortar novamente a madeira. Né. Se continuou devastando as áreas indígenas, nesse sentido, e agora o governo vai pagar ou vai financiar, certo, o reflorestamento para que essas indústrias continuem a derrubar madeira, a queimar, a fazer carvão para o abastecimento da siderurgia, que não podem parar, né? Na verdade, o Estado brasileiro, ele não se organizou para proteger adequadamente a Amazônia. As políticas que foram pensadas para a Amazônia, na verdade, foram políticas de ocupação desse espaço. Então você teve a implementação de uma série de empreendimentos, a criação de cidades, a criação de assentamentos rurais nas proximidades de terras indígenas, sem que você levasse em consideração um dado que é fundamental. Ali existia gente. E agora você vê a marca nas terras indígenas daquilo que era, digamos assim, a fronteira agrícola do Estado, que cada vez mais foi ganhando espaço e avançando sobre também as terras indígenas. O principal problema que esses grupos, mesmo os contratados e também os não contratados, enfrenta é a questão do desmatamento, é a questão da ocupação, invasão do território, né? Aí é porque tratou, corta no meio, o terra, corta no meio, aí é o outro para lá, né? Estrada na aspa no... na massa, aí eu e nós parentes para correr para lá, né? Porque é madeireiro, serra muito madeira, né? Madeireiro, vou raspar, derrubou tudo de madeira. Aí a gente, parente, nosso parente, corre para lá, na frente, corre na frente, aí trato para trás. Trato para trás, e nós parentes, corre para frente, aí nós vai no encostar, encontrar outro trator, porque é assim, né? Madeireiros acaba a caça, acaba a madeira, destruía tudo, né? Aí ele não tem nem caça para ele matar, para eles comer mais, né? Então ele fica por aí, correndo, né? Ele vai para outro lugar, ele encontra o madeireiro, ele vai para outro canto, encontra o madeireiro lá, ele vai para outro canto, ele encontra o madeireiro lá. Aí nunca para, né? Eles estão aqui hoje, aí escutar a zoada de um carro, motosserra, né? E madeira atirando. Aí eles vão para outra região. Lá já vem outros madeireiros. Fora disso aqui, essa área aqui, não tem outro para os Guajajara, nem para os Guajajara. Só esse. Acabar com esse, onde é que os índios vão morar? Onde é que os Guajajara vão ficar? Onde é que os Guajajara vão ficar? O Guajajara, para eles ficarem mesmo aqui, tinha que ter... protegida a área primeiro. Não é um problema esse aí. Como é que nós vamos viver? Vamos acabar com a madeira, tudo, acaba com as caças, acaba com o peixinho. Estão acabando com tudo que nós tivemos aqui nessa área aqui. Por isso que o governo tem que tomar providência, tem que botar esses madeireiros fora, tem que botar esses caçadores fora, porque a gente não pode. Os índios mesmo não podem cavaleiros, porque senão o branco vai matar de novo nós. O que que nós vamos se valer? Porque não tem armamento, nós não temos. Coisa de alma de briga, nós não temos. Por isso que nós não podemos mexer eles. Como você vai pensar num enfrentamento onde as forças são tão desiguais?
né? E são desiguais, sobretudo por conta do acesso a armas, a uma estrutura criminosa mesmo que garante, digamos assim, um acobertamento de algumas práticas, né? Algumas atividades que por si só já são ilícitas. Na verdade, você tem várias e várias áreas de economias inteiras montadas em torno de uma exploração desregrada da Amazônia. Vídeo que acontece no município de Buriticupu, diante de reiteradas fiscalizações do Ibama, onde várias madeireiras na cidade de Buriticupu são fechadas por não terem como comprovar a origem da madeira que utilizam. Não existe um trabalho constante, isso a gente pode afirmar com total clareza, no que tange à proteção das terras indígenas no estado. Não estou respeitando ninguém, esses madeireiros. Não estou respeitando de FUNAI, não estou respeitando o federal, não estou respeitando os caciques, não estou respeitando o chefe do posto. E assim, está sem jeito. Por isso que o governo tem que fazer força para botar essas madeiras fora. Precisa-se fazer um trabalho, né, para frear esse desmatamento, para frear essa entrada dos madeireiros, né, e deixar que eles tenham uma convivência mais livre mesmo dentro da mata. Não queremos dizer com isso que a gente tem que tirar eles de lá ou que temos que fazer um contato para que eles aderem, né, a um outro meio de vida. Não, né? Se ele optou por aquela vida, ele tem que permanecer lá, mas ele tem que permanecer com segurança. É uma ameaça muito grande, e deveria ser resolvida há muito tempo, mas a inoperância de órgãos governamentais, etc., faz com que os Guajá estejam diretamente num perigo mesmo de extermínio. Ainda é hora de fazer alguma coisa de bom pelos indígenas Awaguajá. Todos aqueles que têm responsabilidade devem fazer o seu papel, porque do contrário, nós deixaremos o mundo mais pobre, porque a beleza de viver e a beleza que é o povo Awaguajá e os seus territórios precisam continuar a existir.